Quer montar seu setup game para rodar todos os jogos com uma qualidade incrível? Acesse Estúdio PC, a loja parceira oficial do canal. Lá você encontra uma linha completa de PC game e também mouse, teclado e periféricos com os melhores preços do mercado, mano. Então corra, mano, e já garanta o seu. Link da loja na descrição. Fala aí, galera, tudo certo? TJ na área, hoje galera estamos aqui, mano, pra trazer mais um concurso de carros aí do TJ Game, beleza? Galera, é o seguinte, mano, antes de começar o vídeo, eu peço a vocês que deixem o joinha, beleza? Clique no joinha aí pra fortalecer e compartilhe com seus amigos também, mano, que ainda não conhece o canal. Vamos tentar bater 2 milhões até o mês 5, mano. Se a gente chegar essa meta, mano, 2 milhões até o mês 5, eu vou fazer o filme do Vida de Jovem, mano. Então compartilhe pro máximo de pessoas, mano, que vocês conseguirem, beleza? E é o seguinte, galera, esse aqui é o concurso de carros do TJ Game, beleza? Quando eu for iniciar a quarta temporada, vocês vão ter que escolher o carro, mano. Então eu tô fazendo vários vídeos, mano, pra vocês já irem comentando. O vídeo que tiver, tipo, que o carro for melhor, eu vou pegar o carro e vou usar na Vida de Jovem. Então vocês vão escolher o carro, beleza? Se você gostar desse carro aqui, mano, você coloca nos comentários, hashtag fica com o carro. Se você não gostar, você coloca hashtag não fica com o carro, beleza? O like, galera, não interfere em nada no resultado dos carros, beleza? Pode deixar o like, mesmo se você não gostar do vídeo, do carro. Pode deixar o like, que o like vai ajudar o vídeo, beleza? O que vai interferir mesmo vai ser os comentários. Então comentem com força aí, mano. Hashtag fica com o carro, hashtag não fica com o carro. Vocês vão decidir, pode crer? O canal da galera que vai participar vai estar na descrição. Passem lá, mano, e se inscreva, beleza? Tamo junto, velho, é nóis. Simbora pro vídeo. Mano do céu, Ted Snow tá se achando o milionário, mano. Tá se achando. Eu falei, Ted Snow, cadê o carro que você falou que você ia me mostrar, mano? Ele falou, mano, tá comigo, já tá comigo, peguei hoje de manhã. Eu falei, ah, então traz aí, mano. Ele falou, não, que eu tenho que jogar golfe. Jogar golfe, olha as ideias do Ted Snow, mano, jogar golfe. Quem joga golfe é rico, mano. E eu tô chegando aqui, mano, na paradinha de golfe aqui, que ele falou que ele ia tá por aqui, tá ligado, mano? Ele falou que ia tá por aqui. Só eu chegar aqui, vou ver onde ele... Será que é ele ali, mano? Será que é ele ali? Oba! Aí, ó. Yeah, Ted Snow! Yeah. Beleza, mano? Opa, tudo bom, senhor? Beleza? Samuel Jackson? Samuel Jackson? É o Samuel Jackson? Com respeito, rapaz. Tá pensando com o quê? Dá um autógrafo aí, Samuel Jackson. Na moral, na moral. Ô, Ted, quem é esse vagabundo que você tá trazendo aqui, Ted? Que vagabundo, rapaz. Tá doido, rapaz. Tá doido. Que vagabundo, rapaz. Eu, hein? Aí, Ted Snow, na moral, a galera do vídeo aqui, a galera que tá assistindo aqui, tá doidinha pra saber qual que é o carro, mano. Você falou que tava com carro. Eu quero ver o carro pra poder mostrar pra galera aí, entendeu? E você tá jogando golfe, Ted Snow. Ixi, eu até jogou um taco no chão aí, mano. Ted Snow, não esquece. A próxima tira é de 300 mil jardas, hein? Vai ser caraca, mano. Deixa eu jogar aqui, ó. Deixa eu jogar esse negócio aqui, mano, ó. Ei, você tá achando que é pra gente que nem você, senhor? Ó, deixar ele aí. Caraca, mano, isso aqui é da hora, mano. Jogar golfe deve ser da hora, mano. Jogar isso no chão aqui. Mas não fiz nada demais. Cala a boca! Ele é seu tio? Ele é seu tio, Ted Snow? Esse autista aí é? Caramba, fala assim do seu tio não, doido. Tá ficando doido, velho. Fala assim do seu tio não, velho. Se você me xingar de novo, eu vou tirar todo o seu dinheiro. Você é doido? Você é doido, doido. Aí, ó, deixa eu te falar, mano. Ô, Ted Snow, na moral. Oi. Não fala assim com seu tio, não, tá ligado, mano? O cara tá te trazendo pra jogar golfe aí, mano. Tá ligado? Vê se meu tio traz eu pra jogar golfe. Não traz eu pra jogar golfe. Eu venho aqui você de boa. Tio? O quê? Você tem tio? Claro que eu tenho, né, mano? Só que meu tio não traz eu pra jogar golfe, não, mano. Quer ser meu sobrinho? Não, não, tá de boa. Valeu aí, hein? Caraca, essa área aqui é grandona, hein, mano? Deve ser mais jogar golfe aqui, mano. Olha isso aí, ó. Grandona na área. Mano, beleza, aí, ó. Ted, que foi isso, lá no carro, não. Por quê? Assim funciona. Não é assim que funciona. Aí, como rapaz, assim? O negócio... Deixa eu ir lá mostrar o negócio pra ele. Não vai mostrar, não. Deixa eu ir lá, pô. Pô, olha o vocabulário, meu filho. Já falei pra você. Calma. Já precisa falar com seus amiguinhos? Tio. Eu não sou vagabundo, não. Tio. Olha meu coração, hein. Ih, rapaz. Tio. O negócio vai ser ruim, hein. Deixa eu vender o carro e dou metade do dinheiro pra você. Você tá ficando doido? Eu tenho dinheiro pra comprar isso aqui tudo. Caraca, que isso. Ô tio do Ted Snow, deixa eu te falar, mano. Eu tô gravando aqui, entendeu? Eu tô gravando aqui, ó, um vídeo aqui.
Tô fazendo um concurso de carro, entendeu? Aí o Ted Snow tá me mostrando uns carros aí que eu possa comprar e a galera vai votar, entendeu? Então deixa eu ir lá ver o carro lá rapidão. Olha, meu filho, é o seguinte, eu vou deixar você, tá ligado? Porque eu sei que você é um menino meio feinho, tá ligado? Eu Nossa, sei que viu? Você tá ligado. Não, o seu tio é, por falar a virada dele, não, é atual, né? É o seguinte, eu vou deixar você ir, tá ligado? Mas Ted Snow, tá ligado, se você me desrespeitar de novo, eu vou te matar, Ted Snow. Bora lá, Ted Snow, bora lá, Ted Snow, bora lá, mano. Olha o estresse aí, meu Caraca, coração. Mano. Que isso, rapaz. Você vai acabar matando seu tio, hein, doido? Olha lá, calma no chão, mano. Ele é meio doido da cabeça, percebeu, velho? É, ele é, né, mano? Cadê? Tá onde, mano, o carro? Onde tá? É. Também não sei não, mas vem por aqui. Ah, tá ali. Ah, você veio com o carro e você não sabe onde ele tá? Eu sou dislexo. Dislexo? É, conhece? Não vou nem fazer a rima não, mano, que os caras faziam lá, que senão você já sabe, né, mano? Ora, meu irmão. Mas o que é isso? Que brutalidade é essa, Ted Snow? Eu não esperava isso não, doido. É a Mercedes que você pediu. Olha, eu pedi não, eu falei, pô, pode variar as marcas, colocar. Ó, meteu o pé. Seu tio lá, ó. Aquela ali não era sua bike? Ixi, mano, ele pegou minha bike? Beleza, ô Ted Snow, abre o carro aí, mano. Abre o carro aí que eu quero dar uma olhadinha no carro, mano. Caraca, que loucura de carro, mano. Que loucura de carro, carro top, mano. Ó, S63, mano. AMG S63, Mercedes, caraca, muito top, velho. Muito top mesmo, velho. V8 Turbo. Ah, tá emperrada aí. Então isso aí já vai ter que ser um descontinho. Caraca, ela tem luz de LED, pô, em volta, olha isso aí. Tá vendo isso aí? Então só tem que olhar rápido. Aham, tô vendo. Não, precisa não. Deixa fechadinha. E deixa eu dar uma voltinha, mano. Só pra ver como é que é, tá ligado? Caraca, que loucura, hein, mano. Ó, deixa eu entrar aí. Ainda é 4 bancos, né? É assim que se fala. É, pô. Conversível ainda aí, ó. Até tão aberto aí pra nós. Nossa, olha o ronco do carro, Ted Snow. Olha o ronco do carro. Ó. Top demais, né, velho? Top, mano. Top demais, mano. Caraca, mano. Ó o ronco. Roncaço, né, velho? Ó. Nossa, velho. Na moral, já apaixonei logo de cara, Ted Snow. Que carro é esse, mano? Que carro é esse, velho? Falar um bagulho pra tu, mas eu não conto pra ninguém, não, mano. Oi? Esse motor desse carro tem um demônio, tá ligado? Que isso, rapaz? Tá doido? Tá repreendido isso aí, doido. Não é sentido, né? Porque quer dizer que eu comprei na Deep Web, vai ter um demônio de verdade. Caraca, você comprou esse carro aqui na Deep Web também, velho? Comprei. Nossa, só compra carro aí, mano. Aí, na moral, tô gostando muito de dirigir esse carro aqui, mano. Vou te contar, hein, velho. Muito tempo que eu não me sinto confortável assim dirigindo um carro, hein, velho. Olha isso aí. Mano, olha esse painel. Olha esse painel, mano. Caraca, mano, gostei muito do carro, velho. Muito mesmo. Direção hidráulica, mano. Molinho, levinho, massinho o carro, velho. Top demais, mano. Top demais. Vou dar uma estacionada ali em cima ali só pra dar mais uma olhadinha, tá ligado? Porque eu vou te contar, mano. Na moral, o carro tá luxo, velho. Não tem defeito, mano. Não tem defeito pra pôr nesse carro aqui. O carro tá luxo demais, mano. Deixa eu estacionar aqui, mano. Aqui tem um estacionamento. Eu acho que tava com a travinha, tá ligado? Ah, tava com a travinha? Aham. Parece um avião, né, mano? Parece um avião. Cheio demais. de coisa, mano. Cadê, mano? Quer que eu abro ele pra você aqui agora? Se você quiser, mano, abre aí. Tenta abrir pra ver aí. Caraca, doido. Na moral, Ted Snow, tá luxo demais esse carro, pô. Olha isso aí, velho. Aí, ó. Agora foi. Aqui, ó. Não, na moral, o motor do carro, mano. Nem parece um motor, mano. Tá ligado? Os fabricantes colocaram tudo certinho, tudo encapadinho, mano. Não vê nenhum fio, velho. Nenhum fio. Caraca, tá muito lindo, velho. Tá muito lindo, velho. Ó, o cara parou aí do lado aí, ó. Se achando, mano. Se achando bambambam da situação. É uma Lamborghini? Não, tá doido, né? Não, pô. Aí, ó. É mulher. Aí. Porta-mala luxo, mano. Só não gostei muito da cor. Parece cimento, né? Parece, velho? Parece, mano. Tá, mas isso é o detalhe, mano. Ninguém fica olhando dentro do porta-mala, não. Mas aí, na moral, viado. Tô de bobeira com esse carro aqui, hein, velho. Tô de bobeira com esse carro aqui, mano. Caraca, velho, que luxo, velho, que luxo. Na moral, Ted Snow,
É o seguinte, eu tô gravando aqui, você sabe que eu gravo tudo, né, mano? Eu gravo tudo aqui pra galera, né? Rapaziada, é o seguinte, mano, esse é o carro, beleza? Esse é o carro, galera. Esse é o carro que foi dessa vez que Teds deu um rumo pra gente, beleza? Comentem aí embaixo aí, mano, qual carro que vocês querem. E também comentem hashtag fica com carro, hashtag não fica com carro, beleza? Os comentários que vão definir qual carro que eu vou usar na quarta temporada. Então, é isso aí. Deixa o like pra ajudar o vídeo, beleza? Deixa o like pra ajudar o vídeo. E compartilhe, mano, pra gente bater a meta de 2 milhões de inscritos até o mês 5, beleza? Pra gente fazer o filme do Vida de Jovem. Eu conto com todos vocês, mano, a participação aí da galera e o canal deles vai estar na descrição. Passem lá e se inscrevam também. Tamo junto, velho, é nóis e até a próxima.